A liberdade não tem preço, pessoal. Essa liberdade aqui, nós não vamos perdê-la. Em troca de uma ideologia, de jeito nenhum. O Brasil é nosso. Tamo junto aí. E não tentem. O Brasil é nosso, a liberdade não tem preço, vale mais que a nossa própria vida. Pode ter certeza. O Brasil continua lindo, maravilhoso. E aquela facção que está lá vai sair do poder, sim, vai sair. Eu não quero nos lançar numa aventura que vão se dar mal. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Brasil acima de tudo. Estou aqui com o Jean aqui, ó. Com o Jean do bem. País tão maravilhoso como esse, se o 44º turista, Lisboa, recebe mais turistas de fora que o Brasil. Aqui falta infraestrutura e uma coisa muito mais importante, falta é segurança. Com insegurança, o turista não vem para cá. Não podemos continuar sendo o 44º país do mundo e receber turistas. Isso tem que mudar. O Brasil tem jeito. Está crescendo no Brasil, gente? Está crescendo no Brasil, é turismo. A Bahia de Angra, estação ecológica da Moura, crime! Poderia faturar bilhões de dólares por ano, é subaproveitado. Lá fora do Ribeira também, São Paulo, paulistano que descia para pegar a robala, não pode mais. Estação ecológica da Jureia. Vamos preservar o meio ambiente, sim! Mas o meio ambiente tem tudo para nos fornecer aqui receita de turismo que pode até ser maior que o agronegócio, que é a locomotiva da nossa economia. Imaginou? Você com Pantanal, Mato Grossense, Amazonas, Chapada dos Veadeiros, Bahia de Angra, praias do Nordeste, Sul. Essas áreas foram maravilhosas em nome do meio ambiente, em nome também de direitos humanos. Você não pode prender um bandido, então um bandido leva um terror aqui para essas áreas e não tem turismo. Nós vamos mudar esse país, pode acreditar, pode ver. Vamos junto aqui. O Jean aqui vai ser meu auxiliar lá no Ministério do Turismo, pode ter certeza, Jean. Valeu, obrigado, Jean.
Primeira vez, Senhor, pela confiança. Não, que é isso, rapaz. Espero que o senhor tenha gostado. Somos irmãos, foi uma maravilha. Estamos na luta aí com o senhor aí. Demos até um recado no ar aí? Claro. Estamos juntos aí na campanha, na luta. Não é campanha, é missão. Missão. E missão dada? É missão cumprida. Valeu, um abraço aí. Valeu. Parar no senhor aqui, ó.